O programa a seguir tem classificação indicativa livre. A Pró-Reitoria de Gestão e Pessoas da Universidade Federal do Paraná é responsável por administrar os servidores, as folhas de pagamento e também pelos editais de seleção de novos funcionários. Hoje, 170 pessoas trabalham na unidade. A Pró-Reitoria de Gestão de Pessoas é a pró-reitoria responsável pelos nossos servidores, pelo desenvolvimento da carreira dos servidores, pelas questões da área de saúde. Então, nós começamos aqui desde o ingresso do servidor na sua vida funcional e, diga-se, desde antes do ingresso, né, quando realizamos os concursos públicos, os testes seletivos para fins de contratação de professor substituto, até a aposentadoria dos nossos servidores, né, e também, né, a parte de concessão de pensão. Então, tudo isso então, passa desde o ingresso, todo o desenvolvimento da carreira do servidor, seja com as progressões, seja com os incentivos à qualificação, e também com a parte de avaliação de desempenho, estágio probatório, avaliação de estágio probatório, ou seja, todo aquele desenvolvimento do servidor até que culmine na sua aposentadoria. Em 2009, a pró-reitora Larissa Martins Borne deu seguimento a uma reestruturação da unidade. A pró-reitoria de Recursos Humanos e Assuntos Estudantis passou a se chamar Pró-Reitoria de Gestão de Pessoas em março de 2008 e hoje se organiza em 4 coordenadorias e uma diretoria de administração pessoal. Então ela foi estruturada com a Coordenadoria de Desenvolvimento de Pessoas, que trata da capacitação e qualificação dos nossos servidores, com a Coordenadoria de Planejamento de Pessoal, que cuida de toda a parte de ingresso, movimentação, concurso público, né, e uma série de outras questões que envolvem, enfim, licenças que envolvem a vida do servidor. Nós temos a Coordenadoria de Atenção Integral à Saúde do Servidor, que, como o próprio nome já fala, né, ela está toda voltada à parte de saúde do servidor, mas não só a tratamentos, mas também a promoção à saúde dos nossos servidores, tanto técnico-administrativos quanto docentes e também dos alunos, né, dos nossos discentes. E nós temos também o Departamento de Administração de Pessoal, que é o que faz a parte, digamos assim, mais burocrática da pró-reitoria, né, mas que principalmente cuida de uma das situações principais, que é a folha de pagamento, né, de todos os servidores. A Coordenadoria de Planejamento de Pessoal prepara os editais de concursos públicos para a contratação de novos servidores, realiza a nomeação, a posse, a lotação e acompanha a movimentação dos servidores e as necessidades institucionais. Foram quase 11 mil processos analisados e respondidos, 2.269 editais referentes à carreira de docentes realizados, além de 1.490 nomeações de posses de técnicos desde 2009. Eu acho que também uma questão importante de destacar aqui foi o desafio logo no início que nós assumimos em 2009, quando nós fizemos a tutoria das instituições recém-criadas, né? À época o Instituto Federal, né, e a UNILA, a universidade. Então, nós fizemos toda essa tutoria, que implicou também elaboração de edital, de concurso público, alocação de servidores, até que eles pudessem caminhar com sua própria equipe de trabalho. Isso foi bem importante para a universidade e a gente também saber que pôde colaborar com outras instituições. A Coordenadoria de Atenção Integral à Saúde do Servidor gerencia as ações relacionadas à saúde e à qualidade de vida. Realiza desde exames admissionais, periódicos e perícias, até eventos como a Caravana da Saúde, que procura prevenir doenças como diabetes, hipertensão, AVC e doenças sexualmente transmissíveis. A equipe de segurança e saúde ocupacional realiza as atividades de prevenção de acidentes em serviço e faz avaliações ambientais para concessão de adicionais ocupacionais. A Unidade de Avaliação e Perícia em Saúde é responsável pela realização de perícias e concessão de benefícios e passou por aprimoramento de processos durante a gestão.
5 centros de atenção à saúde, 3 e 4 passaram por reestruturação entre 2009 e 2015, melhorando a gestão e a capacitação da equipe. O Casa 4 foi transformado em unidade de saúde mental, atendendo servidores e alunos com uma equipe de profissionais especializados. Outra ação importante da coordenadoria foi a concessão de benefício para subsidiar o pagamento de convênio médico e odontológico para os servidores. Bem no início da nossa gestão, foi criado o Subsistema Integral de Atenção à Saúde do Servidor, que nós chamamos de SIAS, que é uma proposta do governo federal no sentido de integralizar as ações na área de saúde. Então, nós participamos ativamente da construção do SIAS, isso foi aproximadamente no ano de 2010, 2011, então nós assinamos um acordo com o SIAS. Nós tivemos também outra grande ação que foi feita, foi a concessão do benefício do per capita, também conhecido como auxílio saúde. Foi uma ação que nós fizemos em Brasília, porque num primeiro momento, esse benefício era só para quem possuía o plano de saúde da GEAP e posteriormente ele foi estendido para todos os servidores que sejam titulares de plano de saúde. Então, junto com o professor Zac, nós fomos a Brasília também reivindicar que isso fosse estendido a todos os servidores, não só da universidade, mas de todo o conjunto de instituições federais, e isso nós conseguimos obter. Então, hoje, são mais de 11 mil vidas que nós temos, que integram essa questão do auxílio saúde. O Departamento de Administração de Pessoal realiza os cadastros, pagamentos, controle de ações judiciais e a normatização da vida funcional dos servidores. Também é responsável pela concessão de aposentadoria e pensões. Foram elaboradas mais de 5 mil portarias do reitor e mais de 36 mil da Progep e todas estão disponíveis no site da Pró-Reitoria. O departamento também realizou, entre 2008 e 2011, a tutoria da Universidade Federal da Integração Latino-Americana, a UNILA, e do Instituto Federal do Paraná, ajudando a organizar a administração de pessoal nessas instituições. Um dos legados do DAP foi a desburocratização, disponibilizando os formulários para diversos pedidos no site da Progep. Uma situação que nós priorizamos muito em relação ao Departamento de Administração de Pessoal foi a revisão de todos os formulários. Então, hoje, tudo que o servidor ele precisa no sentido de requerer a administração, hoje nós temos os formulários que estão à disposição no site da Pró-Reitoria de Gestão de Pessoas, então isso facilita demais a vida do servidor, porque ali, além de conter como deve ser solicitado, contém também como deve ser encaminhado esse início desse processo que o servidor ele precisa ingressar. A Coordenadoria de Controle e Acompanhamento Técnico foi criada durante essa gestão para atender às demandas dos órgãos de controle, como o Tribunal de Contas da União. Nós tivemos um aumento considerável dessas demandas e aí há que se controlar prazos, né, ações a serem desenvolvidas a fim de evitar algum tipo de não atendimento, né, às solicitações dos órgãos. Então, essa controladoria, ela inclusive tem também, faz parte dela, a gerência de procedimentos disciplinares, que cuida de toda a parte disciplinar dos nossos servidores. Então, pelo aumento da demanda, essa coordenadoria, ela também foi criada e vem facilitando muito o nosso relacionamento com os órgãos de controle. A Coordenadoria de Desenvolvimento de Pessoas é responsável pelos cursos de capacitação, qualificação e pelos estágios probatórios de todos os servidores, e também pela avaliação de desempenho dos servidores técnicos. Uma das lacunas que existem até hoje, é a falta, existe, né, já comprovado por pesquisas, por tudo, que o servidor reclama muito que não tem um mestrado profissional aqui, né? Isso foi criado na primeira gestão do professor Zac. Foi tentado, foi feita toda a tramitação, foi mandado para a CAPES para aprovação e a qualificação do corpo docente não ficou a contento. Então, foi uma, vamos dizer assim, uma reivindicação que foi, né, foi tentada atender e daí, devido à qualificação do corpo docente, a CAPES não aprovou. Na sequência, né, para tentar, né, cobrir essa lacuna, esse anseio dos servidores, foi criado o Programa de Incentivo à Qualificação. O que é o Programa de Incentivo à Qualificação? Você fazer um mestrado, doutorado, pós-doutorado,
numa instituição particular e a universidade, com os recursos que ela tem para capacitação lá na PGEP, ela financia uma parte do teu mestrado, doutorado. Eu mesmo fui um beneficiado. Eu fiz meu mestrado, porque não sabia que ia ser pró-reitor, né? Eu tinha antes me qualificado para no edital, e daí, durante o período que estava lá, usufruí do benefício de um percentual da... Né, de, me pagaram um percentual da mensalidade do mestrado que eu fiz numa universidade particular. Então, a gente, no primeiro ano, esse foi criado em 2012, o primeiro edital foi em 2000... Aliás, desculpa, foi criado em 2012, o segundo edital em 2013, a gente conseguiu, no segundo ano, ampliar um pouco mais a participação, né? Quer dizer, no primeiro ano ainda era aquele primeiro período, deu para financiar um percentual maior. No segundo ano, uma comissão já mais detalhada conseguiu que mais pessoas recebessem um percentual menor, então atendeu mais pessoas. Eu acho que ficou bacana. E eu acho que todas as ações que são feitas, eu acho que ela tem que ter uma avaliação. A gente daí, derivada desse plano de incentivo e qualificação, a gente conseguiu fazer um seminário de avaliação do plano de incentivo. Chamamos todas as pessoas que foram beneficiadas, né? Não foi uma convocação, foi um convite, mas acho que faltaram muito poucas, acho que eram 35, 40 pessoas, até mais, não me recordo, porque já fazem 2 anos, já quase 2 anos isso. Marcamos um seminário lá no auditório do setor de sociais aplicados, compusemos banca, trouxemos professores de fora e fizemos uma avaliação de todos os trabalhos, que eu também participei disso com a minha dissertação no meu mestrado, né, que foi baseado em atividades dos bolsistas do Reúne. E foi muito bacana, eu acho que essa avaliação mostrou que o trabalho que foi feito, que esse programa de incentivo à qualificação é um tiro certo, né? Você vê a qualidade dos trabalhos dos servidores e aquilo que pode proporcionar nível de avanço aí para a universidade foi uma coisa bacana. Em 2012, uma parceria com o Instituto Federal do Paraná possibilitou a qualificação de 366 servidores no curso de especialização em gestão pública. Nós trabalhamos, tendo em vista até o próprio desenvolvimento do nosso plano de carreira, né, o PCCTAI, então foram surgindo essas demandas. As demandas elas vieram muito no sentido da qualificação dos nossos servidores. Em razão disso, nós fizemos uma parceria com o Instituto Federal do Paraná para a criação do curso de tecnólogo em gestão pública. Ele finalizou bem já no início da nossa gestão. Nós tivemos 366 servidores que obtiveram a graduação. Podemos também citar o mestrado profissionalizante. Nós fizemos parceria com o curso de enfermagem. E, além disso, para a qualificação dos nossos servidores, nós criamos o programa de incentivo à qualificação. Esse programa já atendeu 89 servidores do nosso quadro e agora, né, estamos com mais 15 inscritos. As capacitações de servidores acontecem em cursos presenciais e também à distância, para atender também aqueles que trabalham em campo fora de Curitiba. Foram mais de 14 mil capacitações oferecidas em 8 anos. Em relação a cursos à distância, nós fizemos parceria com a CIPEAD e COPEFOR, da Pró-Reitoria de Graduação, para poder oferecer, então, cursos à distância, principalmente aos nossos servidores docentes e também para os nossos servidores técnico-administrativos. Em relação aos cursos presenciais, nós fizemos contrato com a empresa Zenit, onde nós podemos oferecer atualização profissional aos nossos servidores na área de finanças, licitação, contratos, e também oferecemos cursos aos nossos servidores do Centro de Computação Eletrônica na área deles, né, especificamente de informática. Mais de 750 servidores realizaram cursos de capacitação em gerência. Pessoas com interesse em ocupar funções de liderança também puderam se inscrever. Mais recentemente, nós podemos citar a capacitação de desenvolvimento gerencial que nós oferecemos a vários servidores da nossa instituição. Foram mais de 750 servidores capacitados. E também, além, para quem já... Esse curso foi oferecido para aqueles que já exercem um cargo gerencial ou aqueles que futuramente, né, objetivo exercer cargos gerenciais no sentido de eles estarem mais preparados. Muitos dos cursos que nós desenvolvemos, eles foram solicitações ou dos próprios servidores ou a própria instituição, né, foram os próprios gerentes das instituições, né, as chefias que nos solicitaram e por isso também nós objetivamos ofertar
aos nossos servidores, sempre buscando equilíbrio do interesse do servidor e do interesse institucional. Para também não esquecer a motivação dos servidores em estarem participando desses cursos e aplicarem isso na sua vida funcional. A Semana do Servidor está na 21ª edição. É um evento de reconhecimento ao trabalho dos servidores e conta com oficinas, cursos, palestras e passeios culturais. A mobilidade técnica foi criada em 2014, durante a gestão do pró-reitor Adriano Ribeiro. Com ela, os servidores trocam experiências e conhecimentos em visitas a outras instituições. Trazia uma experiência de um outro local para aqui dentro, né, da universidade, para que levava a nossa experiência daqui para fora e trazer de lá para dentro. Me recordo que são três pessoas que me lembram. O professor lá da Luteria foi lá para Tucumã, na Argentina, visitar a primeira faculdade lá de confecção de instrumentos musicais. Eu acompanho hoje na página da universidade, que até hoje ele tem trazido as pessoas. Então, o início disso tudo foi esse tal de mobilidade técnica, que ele se qualificou, se ele se propôs, foi, né? E hoje mesmo no HC tem duas pessoas com quem eu tenho convivido junto lá, que cuido na enfermagem, né? Um foi para Porto Alegre, trabalhar numa área de psiquiatria, e uma outra foi ver o projeto Cegonha em Fortaleza. A gente já conseguiu assim, um avanço assim, nessa parte de integração, e acho que é um incentivo também, né? A Coordenadoria de Desenvolvimento de Pessoas também realiza o estágio probatório dos servidores e faz a avaliação de desempenho dos técnico-administrativos. A Unidade de Avaliação de Títulos foi criada em 2015 para avaliar as qualificações e capacitações realizadas pelos servidores. Foram mais de 1.000 processos de capacitações e 1.400 de qualificações avaliados em pouco mais de um ano. A Progep faz questão de agradecer aos professores e técnicos que se aposentam e realiza cerimônias de homenagem desde 2012. Nós temos a Semana do Servidor, que é um momento em que a gente homenageia os nossos servidores, tenta proporcionar a eles uma semana de reconhecimento por todo o trabalho, por toda a dedicação à nossa universidade. Nós temos também a recepção dos novos ingressos, onde a gente pretende dar boas-vindas aos nossos novos colegas e também fazer com que eles conheçam um pouco desta centenária instituição. E há também a homenagem aos nossos aposentados, ou seja, aqueles servidores que se dedicaram à instituição, contribuíram demais para o engrandecimento dela. E a gente queria que no fim, né, foi um pedido até do professor Zack, que ao menos quando a gente fosse dizer um até logo, né, um até breve, porque eles não deixam de participar da vida funcional da universidade, eles se sentissem homenageados e agradecidos pelo trabalho desenvolvido na instituição. A Progep cuida das pessoas que cuidam da Universidade Federal do Paraná. Uma gestão mais aberta e integrada aproximou a pró-reitoria dos servidores. Um legado de diálogo e transparência. Um grande avanço que a gente conseguiu, e isso eu tenho que agradecer ao Norton Noyama, que era assessor do gabinete lá do professor Zack, e a Roselise Doro, que é nossa colega também, técnica administrativa, que é secretária da Mulher, que fizemos reuniões com eles e conseguimos entrar, né? Fizemos a inclusão da universidade como a primeira universidade a receber o selo de equidade de gênero. Então foi, mais uma vez, uma integração entre a prefeitura municipal, a assessoria do gabinete e o grupo que lá, né, o grupo de coordenadores que lá estava na pró-reitoria. A administração, né, o professor Isaac, recebeu o selo de equidade de gênero, né? Fizemos uma série de alterações, adequação em linguagem institucional. Então, eu agradeço muito aí ao grupo de pró-reitores, ao grupo que me chancelou lá na pró-reitoria, o grupo, todo o corpo da Progep, aos meus coordenadores lá que também, de uma forma coletiva, foram colocados lá, né, foram indicados, fomos conversados para atuar em determinados. E agora um agradecimento pessoal ao professor Isaac, uma pessoa que eu tenho uma admiração muito, muito grande. Trabalhei com ele diretamente durante 12 anos, 4 anos como pró-reitor de planejamento, né? Pude ajudar ele, talvez ali que ele começou a despontar aí na administração da universidade. Posso dizer que pude ajudar ele naquele período ali de 4 anos. Depois, mais um período no Reúne, né? E agora,
dois anos na Progep, que foi o período mais curto, e agora quase dois anos no HC. Muito do nosso legado foi no sentido de concretizar um trabalho, uma profissionalização na área de gestão de pessoas, mas a gente sabe que ainda tem muita coisa para ser melhorada e que a gente espera que sempre tenha. Né? Que sempre seja um desafio para quem estiver aqui à frente da pró-reitoria e que sempre, para que sempre seja instado a procurar por melhorias, a procurar por evolução, né, do nosso dia a dia e esse aperfeiçoamento que a gente precisa para continuar colocando essa universidade no patamar que ela está. Música.